neama chip, tá ligado? Melhor shit BR, preço baixo. E o melhor de tudo é que não tá dando vaque. Arrasta pra cima, tropa da Machip. Sabe que temos os melhores cheats. Tá tudo fácil usando a Machip. Sempre esquilado, segui MVP. A meta é ser a maior. Nós veio do pó e hoje em dia tá melhor. Me lembro bem de quando tava na pior. E com a Machip agora me chamam de pro. Melhores preços, sabe que tá tendo. O pano fácil, mano, mesmo em pouco tempo. O sonho é grande, por isso nunca vou desistir. Global vou conseguir, chitando no legítimo.